Vamos para mais um conto de terror. Eu sou um caminhoneiro solitário, viajando pelas estradas escuras e desertas durante a noite. A escuridão é minha companheira constante, enquanto a estrada se estende à minha frente como um túnel sem fim. Uma noite, enquanto eu dirigia por uma estrada remota, percebi um farol distante se aproximando rapidamente. Logo, um caminhão gigantesco apareceu atrás de mim, ofuscando-me com seus faróis brilhantes. Eu senti meu coração acelerar enquanto o caminhão se aproximava cada vez mais rápido. Sem aviso, o caminhão ultrapassou-me em alta velocidade, quase roçando a lateral do meu veículo. Fiquei chocado ao ver o motorista do caminhão. Seu rosto era distorcido, uma expressão maligna que parecia não pertencer a este mundo. O caminhão desapareceu na escuridão, deixando-me perplexo e aterrorizado. Continuei dirigindo, tentando me acalmar, mas algo não estava certo. Eu sentia que estava sendo seguido. Uma sensação de opressão encheu o ar, enquanto eu olhava constantemente pelo retrovisor para ver se via alguma coisa. De repente, o caminhão apareceu novamente, colado na minha traseira. Os faróis brilhantes inundaram o interior da minha cabine, cegando-me completamente. O motorista do caminhão soltou uma risada sinistra e tenebrosa e começou a me perseguir sem piedade. Eu acelerei ao máximo o meu carro, tentando escapar do seu alcance, mas parecia impossível. O caminhão sempre estava lá, seguindo-me de perto, como se estivesse me cercando deliberadamente. Enquanto eu dirigia, em pânico, percebi que não havia mais nenhuma rota de fuga. Eu estava preso na estrada, à mercê desse caminhoneiro demoníaco. Finalmente o caminhão se aproximou tanto que colidiu com a minha traseira, empurrando-me para fora da estrada em direção a um abismo escuro. O último som que ouvi foi o som dos pneus cantando em uma risada malévola do caminhoneiro. A escuridão engoliu-me e meu destino foi selado naquele momento. Conto de terror número 2. A carona fatal. Carla é uma mulher solitária, viajando pela estrada em uma noite chuvosa. A chuva batia no para-brisa do seu carro, dificultando a visibilidade. As mãos tremiam no volante quando ela viu uma figura solitária à beira da estrada. Era uma mulher, molhada até os ossos, com olhos vazios e desesperados. Seu vestido estava encharcado e sujo, revelando marcas estranhas em sua pele. Impulsionada por um sentimento de compaixão, Carla para o carro e lhe oferece uma carona. Ela entrou no carro em silêncio e o ar imediatamente ficou tenso. Uma sensação de desconforto tomou conta de Carla, mas ela continuou dirigindo, tentando ignorar a inquietude que se espalhava pelo seu corpo. Enquanto seguia pela estrada deserta, começou a perceber que a mulher não se movia, não falava. Seus olhos permaneciam fixos à frente, sem piscar, sem expressão alguma. O silêncio era ensurdecedor. Foi então que Carla notou que estavam indo em uma direção errada, num lugar estranho. Ela até conhecia aquela estrada, mas parecia que havia sido modificada. Mas agora parecia que tudo era desconhecido. As árvores escuras estavam se mexendo, meio que retorcidas.
se aproximavam cada vez mais, formando uma espécie de labirinto sombrio. O medo apertou o coração de Carla, enquanto ela lutava para manter a calma e o controle do carro. A mulher ao seu lado permanecia imóvel, como se estivesse presa em um transe macabro. Carla gritava, implorava para que ela dissesse para onde estavam indo, mas ela permanecia muda. Finalmente o carro parou, o motor apagou e Carla se viu cercada pela escuridão absoluta. A mulher desapareceu do seu assento ao lado. As mãos tremiam enquanto ela tentava ligar o carro novamente, mas nada acontecia. Enquanto ela lutava contra o desespero, uma risada alta ecoou pela noite. Uma risada que parecia vir de todas as direções. Foi quando percebeu que não estava sozinha. A mulher estava lá, em pé do lado de fora do carro, com um sorriso perturbador em seu rosto. Ela se aproximou lentamente enquanto ela permanecia imóvel, petrificada pelo terror. Os olhos de Carla estavam apavorados, enquanto os olhos daquela mulher assustadora permaneciam focados em Carla. Foi quando uma voz ecoou: "Você nunca deveria ter parado, agora você é minha." Conto número 3. Eu sou um médico dedicado a cuidar da saúde e do bem-estar dos meus pacientes. No entanto, algo sinistro que me assombra, algo que ninguém jamais descobriria. Um dia, enquanto eu trabalhava no hospital durante a noite, um paciente chegou em estado crítico, bem grave. Ele estava pálido e fraco, com ferimentos profundos em seu corpo. Instintivamente, comecei a tratá-lo, mas à medida que avançava, algo estranho aconteceu. Enquanto eu costurava os ferimentos, senti uma presença maligna ao meu redor. Uma sombra escura parecia se contorcer nas paredes, e um frio intenso encheu o ambiente. Apesar do meu profissionalismo, uma sensação de desconforto me invadiu. Conforme os dias passavam, mais e mais pacientes gravemente feridos eram trazidos para o hospital. Todos eles tinham as mesmas características: ferimentos profundos, pele pálida e uma expressão de agonia em seu rosto. Eu tentava salvá-los, mas suas vidas escorriam entre os meus dedos. Eu comecei a investigar a origem desses pacientes. Descobri que todos eles tinham algo em comum. Visitaram um médico misterioso antes de chegarem ao hospital. Esse médico era eu. A verdade começou a me atormentar. Eu não conseguia me lembrar de tratar esses pacientes ou de realizar qualquer procedimento médico neles. As memórias estavam turvas, como se tivessem sido apagadas completamente da minha mente. À medida que a escuridão se aprofundava, descobri a terrível realidade. Eu não estava tratando esses pacientes, mas sim causando seus ferimentos mortais. Uma força sobrenatural estava usando meu corpo como um instrumento de destruição, tortura e matando aqueles que eu jurei proteger. Agora, todas as noites, sou assombrado pelo rosto dos meus pacientes falecidos. Suas vozes ecoam em minha mente constantemente. Eu sou o médico sombrio, condenado a vagar entre a luz e a escuridão, preso em um ciclo interminável de sofrimento e culpa. Espero que tenham gostado deste conteúdo, dessas histórias, desses relatos. Me ajudem se inscrevendo no canal, compartilhando, deixando o seu like, para que possamos continuar colocando vídeos aqui na plataforma. Até o próximo vídeo.